Olá. Alpinistas da luz. Mais um degrau nessa montanha para que nós possamos cada vez mais estarmos em nós, na presença do eu sou o que eu sou, a presença da luz dentro de nós. E o som tem um papel fundamental. O mantra, que é o são, o mantra é, os mantras são cálices de luz. São palavras que foram colocadas intencionalmente juntas para trazer luz e transferir essa luz para o nosso potencial e nós aumentarmos a nossa capacidade de sermos cada vez mais iguais à luz. Hoje nós vamos ver um mantra que vai nos ajudar a encontrar soluções durante o sono e sonhar com elas. Porque lá nós temos um acesso muito maior à criatividade e à realidade. Na verdade, nós vivemos aqui no mundo do 1%. 99% é quando nós estamos entre aspas dormindo, porque é quando nós de fato acordamos na no nosso corpo espiritual. Então, hoje nós vamos ver esse mantra que vai ajudar você cada vez mais. É um processo, você vai começar a fazer aí cada vez mais você vai acordar e lembrar-se daquilo que você sonhou, a solução que veio durante o sonho. Então, isso é uma grande ajuda para pessoas que passam o dia tensas ou para as pessoas que passam harmoniosamente. É uma janela uma janela para a realidade. Nos dois casos, você tem uma possibilidade de acessar todo o poder do seu subconsciente, todo o poder do seu anjo interior, qualquer nome ou caminho que você esteja trilhando e que considere. Importante é esse acesso à luz. Cada vez mais o acesso à luz. Só a luz ilumina todas as dificuldades, transformando-as em benefícios e em soluções. Então, me ajude também a ajudar mais pessoas e você também ajude mais pessoas. Aí, se inscrevendo no nosso canal, compartilhando esses vídeos, porque são vídeos, conexões, fazem com que a alma das pessoas retorne ao conhecimento original, para que possam evoluir cada vez mais. Dê um like aí, um curta, porque isso torna-nos relevantes para o Google e assim o Google distribui mais para muito mais pessoas. É um compartilhar. Se você quiser compartilhar, então faça isso e você vai me ajudar a ajudar muita e muita gente. Hoje é uma conexão, como todas, simples, mas bastante fácil de você executar. Primeira coisa, você tem que executar quando for dormir, claro, porque se é para você sonhar, você tem que se preparar para dormir. Então, quando você estiver já preparado para dormir, preparada para dormir, Sente-se na cama. Centre-se em você. Se possível, olhe para o norte. Mas também não é fundamental. Mas depois das 11 horas, faça isso depois das 11 horas. Nós estamos esse mantra trazendo as energias do Espírito Santo. Aqui no Ocidente nós falamos Pai, Filho, Espírito Santo. No Oriente nós falamos Brahma, Vishnu e Shiva. Então, é a mesma correspondência, exatamente, é o Pai que está em tudo isso, como disse Jesus. O importante, você vai precisar fazer 108 vezes. É muito rápido, você vai ver um mantra curtinho. E como é que você conta 108 vezes? Né? Quando a gente faz os mantras, a gente sempre conta aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então esse é o padrão, 12. Você vai contando, fazendo e contando. Ou usa, né? Um Japa Mala, que tem 108 contas, como você quiser. Não é? Tanto faz. Mas se quiser fazer com as mãos, como é que faz? 12, aí você na mão esquerda contou um. Mais 12, contou 2. Mais 12, contou 13. Mais 12, contou 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vezes 12 dá 108. Fácil, fácil, fácil os nossos sonhos, principalmente os últimos da noite, têm uma capacidade de conexão com a luz muito grande. Então é isso que nós vamos trabalhar, para que cada vez mais nós acessemos essas essas memórias criativas, estejamos na luz para encontrar soluções daquele problema diário que está muito difícil de resolver. Então, Nesta hora você tem uma, uma, uma condição especial de acessar essa solução, de enxergar novos caminhos que você não está enxergando. O mantra nós vamos fazer 12 vezes, mas você precisa fazer 108 vezes. E, importantíssimo, faça isso somente às quintas-feiras. Na quinta-feira você vai entrar num, num, num portal dimensional que vai facilitar muito. Este acesso e vai criar um caminho dentro de você para que em dado momento, quando o seu karma permitir, você então tenha acesso a essas soluções que vão estar lá, prontinhas, para você acessar. Ok? Então, lembrando, né? Esta mão você vai contando os 12 e aqui cada vez que fizer um 12. né? Você pode ser daqui ou daqui, são três dedos, que é 9 vezes 12, vai dar 108. Nós vamos fazer Aum kiri kiri isvarra. Esse é o mantra. Aum. Importante nesse caso fazer Aum, porque nós vamos entrar no sono, não é? Num sono de realidade. Então, Aum kiri kiri a Aum kiri kiri isvarra. A um kiri kiris a um kiri kiris a um kiri kiris a um kiri kiris varrar a kiri kiris varrar a um kiri kiris varrar a kiris varrar a um Kiri queris varrar, a um queri varrar, a um Então você se sentou na cama, sente se em você, aí pode deitar ou fazer sentado, como queira, e você faça então o 108 às quintas-feiras, depois das 11 horas, ok? E, se possível, olhando para o norte, se você tiver uma é né, o seu sentido do norte. Olhando não significa olhar com os olhos, mas sentir o norte, sentir o ponto de direção do norte. Ah, eu esqueci, ponha também lá o seu clique no sininho para você poder ser informado e informada dos novos vídeos. Mas toda sexta-feira tem um vídeo novo para que você se conecte cada vez mais e juntos possamos subir cada vez melhor. A montanha do nosso ser e, com isso, ajudar muito a transformação do mundo, principalmente nesses três anos proféticos: 2019, 2020 e 2021. Obrigado pelo sonho da luz. Os mantras são o som da luz. Até o próximo encontro.